Nesta aula, você irá aprender sobre a função select. Basicamente, a função select serve para selecionar colunas com base no nome delas. Simples assim. Por exemplo, imagine que você possui um conjunto de dados chamado dados e que você precisa utilizar apenas as colunas B e D. Para isto, basta utilizar esta linha de comando, select dados e escrever quais colunas você necessita. No exemplo do slide, queremos selecionar apenas a variável com o nome B e a variável com o nome D, e como resultado, obtivemos a seleção esperada. Existem algumas variações dentro dessa função que facilita ainda mais a seleção por colunas. Por exemplo, agora você precisa selecionar apenas as 3 primeiras colunas do seu conjunto de dados. Para isso, você pode utilizar tanto esta forma, isto é, a única coluna que você não quer selecionar tem o nome D. Assim, você utiliza o símbolo de menos. Ou você informa que quer selecionar as colunas de 1 a 3, utilizando o sinal de 2 pontos. Desta forma. Existem mais algumas variações para facilitar ainda mais a seleção de colunas. Bora ver na prática como funciona? O primeiro passo será executar o pacote dplyr no R. Portanto, library dplyr e run. Conforme a aula anterior, aqui está nosso conjunto de dados. Note que o conjunto de dados possui 11 colunas, também chamadas de variáveis. E perceba que as variáveis possuem nomes longos, certo? Por exemplo, aqui temos o nome de tipo de produto extrativo com código. Pois bem, para não errarmos em transcrever esses nomes dentro da função select, vamos utilizar uma outra função chamada names. Olha só, names dados e run. Essa função retorna os nomes das colunas do nosso conjunto de dados. Agora, basta copiar e colar para que não tenha erro. Vamos lá. Vamos criar um objeto chamado nome com apenas 3 colunas. Essas colunas são tipo de produto extrativo, ano PEVs, quantidade transformada, seleção de 3 colunas específicas, nome, símbolo, select, abre parênteses, dados, vírgula. Vou copiar e colar o nome das variáveis aqui. Então, tipo de produto extrativo, vírgula, ano PEVs, vírgula, quantidade transformada e run. Vamos abrir um novo conjunto de dados. Aqui temos apenas as 3 colunas que selecionamos. Agora vamos selecionar por intervalos. Seleção por intervalos. Vou chamar o objeto de intervalo. Vamos selecionar apenas as colunas 2, 3 e 4 e a unidade de medida que é a coluna 6. Então, intervalo, símbolo, select, abre parênteses, dados, vírgula. Vamos colocar o número 2, 2 pontos, número 4, vírgula e o número 6. E run. Viu só? Temos aqui 4 variáveis selecionadas por nós da coluna 2 até a 4 e a coluna 6. Agora, seleção por remoção de colunas. Vamos selecionar todas as colunas, com exceção da primeira e da segunda. Vou chamar o objeto de menos. Menos, símbolo, select, dados, vírgula.
menos tipo de produto florestal, vírgula, menos tipo de floresta e run. Vamos conferir? É possível perceber que o novo conjunto de dados não possui as duas primeiras colunas. Legal, né? Lembra que eu mencionei que os nomes das colunas estão muito longos? Names, abre parênteses, dados e run. Com a função select existe uma solução também considerando esse aspecto. Vamos ao primeiro exemplo. Seleção de variáveis que comecem com determinada palavra ou letra. Vamos selecionar apenas as variáveis que comecem com a palavra tipo. Para isto, vamos utilizar o argumento startWith. Chamarei este objeto de tipo. Pois bem, tipo, símbolo, select, dados, vírgula. Agora o argumento startWith, abre parênteses, aspas, tipo, fecha parênteses e run. Aqui está. Seleção de variáveis que terminam com determinada palavra ou letra. Vamos selecionar apenas as variáveis que terminam com a palavra PEVs. Para isto, vamos utilizar o argumento ends_with. Chamarei este objeto de PEVs. Bora lá. PEVs, símbolo, select, dados, vírgula, ends_with, abre parênteses, aspas, PEVs e run. Viu só? Apenas colunas com o final PEVs. Mas e se eu tenho um padrão de texto presente no meio dos nomes das colunas? Como faço? Também existe um argumento que resolve esse problema. Então, seleção de variáveis que contém determinada palavra ou letra. Vamos selecionar apenas as variáveis que contêm no meio de seu nome a palavra produto. Para isso, vamos utilizar o argumento contains. Chamarei este objeto de produto. Produto, símbolo, select, dados, o argumento contains, abre parênteses, aspas, produto e run. Bora conferir o que aconteceu? Temos aqui apenas colunas que possuem a palavra produto. Bom, nessa aula você aprendeu de maneira bastante prática a utilizar a função select de diferentes maneiras para selecionar variáveis dentro de um conjunto de dados com rapidez, agilidade e eficiência, utilizando basicamente uma linha de comando. Espero você na próxima aula. Até lá!